Boa tarde, bênção do canal, com vocês estão? Vocês estão bem? Espertas, bem? Hoje é quarta-feira, isso mesmo, estou aqui na labuta, estou lavando roupa. Eu já comecei aqui o vídeo, né? Vocês me vendo ali, varrendo ali o meu pequeno quintal, né? Que é conhecido como meu beco, né? Eu queria conversar com vocês um assunto que muitos têm dúvida, né? Como começar, né? Como começar um canal no YouTube? Como começar, né? A gravar aqui pro YouTube? Como, né? Muitos têm essa dúvida, né? Pensa, né? A fazer um canal, mas volta para trás, né? Desiste, porque não sabe como começar, como fazer, né? Então eu vou aqui no meu dia a dia normal, como vocês estão me acostumada, né? Falar com vocês sobre este assunto que eu creio que interessa muita gente, né? Deixa eu botar em pausa aqui. Vou poder colocar o balde aqui no chão, porque não dá não. Uma mão só é complicado. Como começar o canal? Como? Né? O que eu digo pra você? Comece gravando. Isso mesmo. Comece gravando os vídeos. Aí você pode dizer assim, como assim gravando? Comece, pega o seu celular e comece a gravar. Aí você pode dizer assim, mas eu não tenho um bom celular. Eu não tenho uma boa câmera, né? Você pode estar com essa dúvida. Mas utilize o que você tem, o aparelho que você tem nesse momento. Esse aparelho mesmo que você está aí me assistindo. Comece com esse aparelho. Comece a gravar por ele. Isso é o primeiro passo. Começar a gravar. O aparelho que quando eu comecei aqui a gravar vídeo, era esse aparelho. O único aparelho que eu tinha para gravar os meus vídeos. Então, o que tu tá esperando? Grave os teus vídeos pelo aparelho que você tem. Entendeu? Essa é a primeira dica. Segunda coisa, escolha o seu nicho. Mostre aquilo que você deseja para as pessoas. Quer compartilhar com as pessoas. Se for sobre carro, fala sobre carro. Se for sobre comida, fala sobre comida. Se for sobre moda, fala sobre moda. Se for sobre bem-estar, saúde, fala sobre saúde. Então começa a gravar, né, com aquilo que você gosta, que você queria transmitir para as pessoas. Entendeu? Terceira coisa. Vamos lá. Defina um horário. E defina o dia. Isso mesmo. Isso mesmo. E precisa? Precisa. Sabe por que preciso? Porque vai ficar organizado. Vai ficar com uma meta para você cumprir. Porque querendo ou não, é um trabalho. Querendo ou não, você está trabalhando. Então, todo trabalho precisa de um compromisso. Então, defina uma meta. Defina o seu dia e seu horário de postar vídeo aqui no YouTube. Por que vai precisar? Porque muitos vão entrar no teu canal e vai ver. Eita, Damiana posta vídeos nas terças. Damiana posta vídeo nas sextas. E os horários que Damiana posta são o quê? Às 8 horas da noite. Então as pessoas que estão me visitando e que vai te visitar vai saber que você posta os horários tal dia e posta os vídeos tal dia. Essa é a terceira coisa que você precisa fazer. Quarta coisa. Essa é o principal. Entendeu? Essa é a chave de tudo. Isso mesmo, é a chave de tudo. É a persistência. Isso mesmo. Falei pra vocês, né? A quarta coisa, persistência, gente. Por que eu falo de persistência? Porque vai chegar um momento, né?
que nós vamos entristecer, que nós vamos querer parar, né? E não vamos querer mais gravar vídeo. Por quê? Por causa das coisas que a gente ouve, né? Das palavras negativas, para poder a gente parar, para a gente poder desistir. E também por causa de pessoas que a gente fica tão empolgada, porque no começo é uma empolgação, viu? No começo é aquela animação, sabe? E quando a gente está animada, quando a gente está empolgada, a gente quer ver resultado. Quem não quer ver resultado do trabalho, não é isso? Né? E a gente bota tanta expectativa, porque cada vídeo que nós vamos postar aqui no YouTube, né? Uns vão, Nina, uns vão decolar. Outros vão emperrar e a gente fica, por que tá emperrando, né? Por que o negócio não foi, não é isso? E a gente fica muito preocupado com as visualizações, a gente fica preocupado com as curtidas que tá chegando, aí a gente começa a comparar o nosso vizinho e vê que o nosso vizinho tá decolando e a gente tá estancando, né? Tá estancado ali, não vai, não vai. E ali começa frustrar, aí começa a se entristecer, não é isso? E eu digo para você, não olhe o seu vizinho do lado, né? Faça o seu, né? Se dedique no seu, né? Vai chegar o um momento realmente de acontecer tudo isso, mas que a gente não vai se entristecer, mas persista, né? Vai chegar o um momento de pessoas entrar no teu canal, né? E você vai ficar tão animada, tá chegando gente, vai chegar pessoas, né? Que tá chegou no mesmo momento, no mesmo dia, sai um ou sai duas, né? E isso também nos entristece e a gente quer desistir. Depois que eu digo para você, não desista, porque a pior coisa é você desistir. Porque eu digo isso, porque aconteceu comigo. Eu delinei aqui. Aconteceu, né? Comigo. Eu entristeci, né? Eu desisti de postar aqui no YouTube. Porque eu tava vendo que as pessoas estavam saindo, eu dizia, não, isso não é pra mim, não. Eu acho que isso é pra outras pessoas, não é isso? E queria desistir, né? E parei, eu comecei ano passado, faz um ano que eu tô aqui no YouTube, né? E parei, desisti, né? O último vídeo que eu postei, né, ano passado foi no mês de novembro. Aí eu desisti, parei, né? Recomecei novamente de fevereiro pra cá, né? Comecei novamente, mas é luta, entendeu? Porque quando a gente para, o nosso engajamento ele cai, quando a gente para, vai caindo o nosso engajamento. Então, persista. Se é isso mesmo que você quer, persista, vá à frente, porque você vai conseguir, entendeu? Quer crescer, quer fazer uma profissão aqui no YouTube? Persistência. É isso que eu tô fazendo, né? É isso que eu tô fazendo aqui, tô persistindo. Vou tirar aqui a roupa da máquina, tá aqui ó, lavando, coloquei aqui no banheiro, meu banheiro é pequenininho, nunca mostrei meu banheiro pra vocês, né, meu banheiro é tão pequenininho, aqui meu banheiro, né, aí coloquei a máquina aqui dentro pra poder lavar a roupa, ele é bem pequenininho, gente, aqui fica o tonel, eu coloco água, ali fica, acho que só dá pra ver, vocês dá pra ver não. Ali fica o motor ali, ó. A bomba fica ali. Aqui meu chuveirinho. Pronto, meu banheiro é assim, ó. Então é isso, né? Ser persistente, né? A base de tudo é persistência, né? Não desistir, seja persistente. Faça como a Ana, ali persistiu, né? Ela persistiu na oração, ela persistiu ali no clamor, né? E Deus realizou o desejo no coração de Ana, né? E Deus fez a Ana gerar um Samuel. Então creia. Muito obrigada por ter chegado até o final. Não se esqueça que está chegando agora, se inscreva no canal, deixa o teu comentário, deixa o teu joinha, porque vai nos ajudar muito essa família a crescer, tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!